Você sonhou com seu filho? Tem uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco. Diz o seguinte. Nada do que sonhei preciso da resposta. Eu entendo que ela quer dizer que não encontrou o sonho que ela quer interpretar ali no meu canal. Nada do que sonhei preciso da resposta. Porque sonhei com meu filho que morreu há oito meses. E ele estava... No meio de centenas de filhotes de cachorrinhos pretos. Bom, a senhora recebeu nesse sonho um linguajar muito arquetípico, tá? Mas ele quer dizer que o seu filho precisa de oração, porque existem cobranças sobre ele onde ele está. Né? Quando ele estava vivo, houve houveram alguns feitos dele aí que penalizaram ele. Tanto nessa dimensão, quanto para a dimensão onde ele foi. Porque, na verdade, a morte é um conceito, ela não existe. Quando seu filho desencarnou, ele foi para outro lugar, para outra dimensão. Mas ele não está numa dimensão positiva. tá Então, ele precisa ser resgatado de onde ele está. Muito provavelmente, ele está é, inserido num contexto de reencarnação. Ali, mas não é positivo, porque os cães pretos representam algo oculto, desconhecido. Filhotes de cães pretos estão tá falando ali que o seu, o seu filho ele pode estar tá numa listagem ali de reencarnação, mas precisa ser resgatado de onde ele está, do plano para onde ele foi. Não é nada legal sonhar que está entre cães pretos. Então você precisa orar por ele, mas você também precisa pedir para que outras pessoas orem. Porque muitas vezes nem é a oração de uma pessoa que impacta positivamente na vida da outra, mas sim o poder de empatia. É preciso que o orador, que o pedinte, seja empático, tá? Então, peça oração também por ele. Peça para que outras pessoas orem por ele. Independente de religião, tá? Porque a oração ela só vai ter poder se você tiver um poder de empatia, se o seu coração realmente for empático. Então é uma mensagem na verdade muito breve, mas nada além disso essa mensagem está falando. Tá? Ele precisa de ajuda para sair de um lugar onde se encontra. Prezado internauta, eu quero que você alargue um belo sorriso no rosto, porque você chegou no meu canal. E quando você chega no meu canal, você chega na frequência do bem. Eu leio todos os comentários, mas nem sempre eu consigo responder a todos. Mesmo assim, mesmo que você não ganhe resposta, você é impactado positivamente. As coisas negativas passam a se dissolver, o seu pavilhão mental é iluminado as coisas vão clareando lá e, à medida que você se permite iluminar, você vai se tornando mais poderoso também, porque aqui no meu canal, o escopo espiritual do meu trabalho compreende o bem para todos indistintamente e não todo poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Então, somente por esse poder de empatia, você sai, sim, do meu canal mais poderoso e iluminado para resolver aquilo que precisa resolver. Obrigado por seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue segue bem e bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal significa que você, vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Porque que figurou o filho já falecido no meio de filhotes de cães pretos, centenas. Por quê? Porque ele está participando ali é, de uma falange negativa, algo que não trabalha para o bem. Esse designo precisa ser mudado. Ele precisa receber apoio, luz, para que não seja obrigado a trabalhar para forças escravocratas. aí para pessoas de outras dimensões. Muitos seres humanos, quando desencarnam, eles são obrigados a trabalhar como escravos por ações indevidas aqui na terceira dimensão, aqui nesse planeta. Tá? Então, esses filhotes de cães pretos ali podem representar ali é, uma fila de espera para entrar lá num sistema de penalidade que não é agradável porque tudo se torna mais difícil mais longevo tá? por isso que é muito importante nós termos Total observância sobre os nossos atos aqui nessa dimensão prezado internauta muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos deixe seu like se inscreva no meu canal e Ative o Sininho para me seguir porque quem me segue segue o bem e bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal é porque você, vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. E eu também vou aproveitar para fazer uma afirmação em prol desse filho que está lá na outra dimensão, está num plano, num aguardo aí. Faz, vamos fazer uma afirmação para ele. Você também me acompanhe nesse mesmo sentido, fazendo uso dos poderes individuais que o Criador deu para cada humano, pensamento, imaginação e falácia. O poder da autoafirmação deve ser utilizado por todos nós, porque nós os temos. Querido e maravilhoso poder criador, eu te amo muito. E com a imorredora gratidão, eu declaro a mim e ao meu filho e aos meus familiares super protegidos contra todo tipo de coisa negativa. Eu declaro a mim e ao meu filho já falecido super protegido contra todo tipo de coisa negativa. Porque a vossa força e o vosso poder e o vosso amor está em todos nós e também porque nossos corações. Transbordam de extasiante felicidade convosco, tão somente por sermos nós, vossos filhos, vossa criação. Eu declaro meu filho já falecido, super próspero, super saudável, super alegre, super protegido contra todo tipo de coisa negativa. Eu declaro o meu filho super solvente, super bem quisto, super bem-visto, super protegido. Porque a vossa força e o vosso poder e o vosso amor está em todos nós, e também porque nossos corações transbordam de extasiante felicidade, tão somente por sermos nós, vossos filhos, vossa criação. Já aconteceu, está feito, amém. Na Ásia, quatro médicos reduziram um tumor de 30 centímetros a nada em quatro minutos, simplesmente recitando as palavras. Já está curado, já aconteceu, está feito. O tumor desapareceu em quatro minutos. Detalhe: os médicos, os quatro médicos, não tinham religião nenhuma. Eles simplesmente acreditavam no poder da afirmação do humano. E esse evento foi gravado em vídeo, inclusive. Prezado internauta, muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.